pas fait mal. Estamos aqui a fazer um registro de time-lapse, com aquelas neblinas ali no horizonte, por cima do lago. A ideia do Marco era mesmo vir comigo cá acima fazer um making of da subida ao glaciar Rob Roy. No entanto, ele ficou lá por baixo. Acho que não passou do segundo quilómetro. Ai, Jesus, já foste. Ui! Tu estás num sítio diferente do meu. Pau! Ainda andamos atrás do drone, mas chegamos a uma parte que é quase impossível passar. E para não nos perdermos e perdermos completamente a noção do local onde temos que regressar, eu fiquei aqui a dar berros ao Paulo. Bem, encontrar um drone na Nova Zelândia, no meio do mato, com fio de pesca. Fazer o making of era capaz de ser boa ideia.